Você já se sentiu como se a vida dos outros fosse sempre mais bonita que a sua? Como se todos ao seu redor tivessem cores mais vibrantes, sorte melhor e menos problemas. Essa história começa com um animal inesperado e um desejo simples, mas que carrega um espelho poderoso para quem vive se comparando. Por que tantas vezes acreditamos que a felicidade está do lado de fora, na tela ou nas asas de outra pessoa? E o que nos impede de enxergar o valor do que já temos? A resposta está em uma lição deixada por um ser que muitos desprezam, o corvo. Sim, aquela ave preta e silenciosa que voa pelas árvores sem ninguém lhe dar atenção, ou quase ninguém. Era um dia como qualquer outro. O céu estava calado, e entre os galhos de uma árvore alta, um corvo solitário lamentava sua existência. Suas penas escuras pareciam pesar mais do que o normal naquele momento. Ele não se sentia apenas indizível, sentia-se rejeitado. Chorava baixinho, até que uma lágrima escapou e caiu bem no rosto de um monge que descansava sobre a sombra da árvore. O monge, curioso com aquele sinal vindo do alto, olhou para cima e viu o pássaro em prantos. "Por que chora, meu amigo?" perguntou ele, com serenidade. O corvo, abatido, respondeu com a voz carregada de mágoa. "Ninguém me ama. As pessoas me evitam, me enxotam, não me oferecem alimento nem afeto. Sinto como se minha existência fosse um erro. Às vezes, penso que morrer seria melhor do que viver assim." O homem, com a compaixão que só os sábios têm, tentou acalmar o coração do pássaro. A vida nunca é um erro. Mas, meu amigo, a beleza em aceitar quem somos. A paz começa quando paramos de desejar ser alguém diferente. Mas o corvo, mergulhado em seu sofrimento, não conseguia enxergar além de sua dor. Diante disso, o monge teve uma ideia. Ele se inclinou um pouco para frente e disse: "Está bem. Diga-me, se você pudesse ser qualquer outro pássaro, quem você escolheria ser?" O corvo, animando-se um pouco, respondeu na mesma hora: "Eu gostaria de ser um cisne. Branco, puro, admirado por todos." O monge sorriu e disse: "Muito bem. Antes que eu use meu poder para transformá-lo, vá conversar com um cisne. Pergunte se ele é feliz. Depois volte e me diga." Sem perder tempo, o corvo alçou voo. Foi até um lago conhecido, onde um cisne nadava tranquilamente sob os reflexos da água. Aproximou-se e fez a pergunta: "Irmão cisne, você é tão branco, tão elegante. Todos o admiram. Você é feliz?" O cisne fez uma pausa antes de responder, como quem carrega um segredo pesado. "Eu já fui admirado, sim. Mas sabe, neste mundo há tantas cores lindas, e eu não tenho nenhuma. Ser completamente branco, sem variação, me faz sentir invisível diante da beleza que há por aí. Eu acho que se é um pássaro feliz, deve ser o papagaio, tão vibrante, tão cheio de vida." Intrigado, o corvo partiu em busca de um papagaio. Encontrou um deles numa árvore tropical, rodeado por frutas maduras. Suas penas verdes, azuis e vermelhas brilhavam ao sol. "Papagaio, você é tão colorido. As pessoas te adoram, te ensinam palavras. Deve ser maravilhoso ser você." Mas o papagaio respondeu com tristeza nos olhos: "Minhas cores são minha prisão. As pessoas querem me prender, me exibir. Vivo com medo de ser capturado. Não tenho liberdade. Se existe alguém que seja feliz, talvez seja o pavão. Ele é ainda mais belo que eu, com cauda de realeza." Mais uma vez, o corvo voou. E dessa vez, foi mais difícil. Precisou sobrevoar uma cidade até encontrar o zoológico, onde um pavão vivia atrás das grades de ferro. Havia dezenas de visitantes ao redor, tirando fotos e lançando olhares curiosos ao pássaro. Quando a multidão se dispersou, o corvo se aproximou, curioso e esperançoso. "Pavão, você é a ave mais linda que já vi. Sua plumagem é digna de reis. Deve ser o mais feliz entre todos nós." O pavão deu um suspiro e disse: "Quando era mais jovem, também acreditava nisso. Mas veja onde estou. Minha beleza virou uma armadilha. Vivo enjaulado.
Perco minhas penas para a vaidade dos homens. Cada vez que me arrancam uma, sinto que um pedaço não vai junto. Se eu pudesse escolher, seria um corvo. Sim, um corvo. Livre, ignorado, mas dono do próprio céu. O corvo ficou em silêncio. Aquilo lhe atravessou o peito como um raio. Como era possível? O pássaro mais admirado de todos queria ser ele. Voou de volta até o monge, ainda em choque com tudo que havia descoberto. Pousou sobre o mesmo galho e, com a voz firme, disse: Mestre, não quero mais ser outra ave. Descobri que cada um carrega seus próprios desafios. E que a liberdade que eu desprezava era o bem mais valioso que eu tinha. O monge sorriu, como quem já sabia qual seria a resposta. Agora, meu amigo, você entendeu que nem todos conseguem ver que a paz começa quando paramos de comparar nossas dores com as dos outros e começamos a valorizar o que é só nosso. Já parou para pensar em quantas vezes você desejou ter a vida de alguém sem conhecer suas dores? Continue lendo e descubra o que esse corvo tem a nos ensinar. Essa fábula não é apenas sobre pássaros. É sobre mim. É sobre você. Sobre todos que, vez ou outra, olham para o lado e sentem que falta algo. Acreditamos que a felicidade é algo que está sempre em outra forma, outro rosto, outra vida. Mas no final das contas, o que aprisiona não é o que temos, é o que desejamos ser sem necessidade. É quando deixamos de enxergar os pequenos privilégios que já possuímos. A verdadeira alegria nasce quando a gente para de correr atrás da vida dos outros e começa a caminhar dentro da nossa. A liberdade que não se enxergava. O corvo, ao retornar para a árvore onde o monge aguardava pacientemente, já não era o mesmo. Algo em seu olhar havia mudado, como se o peso das comparações tivesse se dissolvido no ar. O pássaro não apenas havia voado de um lugar para outro, havia atravessado um universo de percepções, desfeito ilusões e tocado verdades que poucos ousam admitir. Não quero mais ser cisne, nem papagaio, muito menos pavão, disse ele, com serenidade. Descobri que cada um carrega uma dor escondida sob as aparências. E que a liberdade que eu tinha era um tesouro que jogava fora todos os dias. O monge olhou para o céu e respondeu com voz branda. Agora você está pronto para voar, não com as asas, mas com o entendimento. Enquanto o corvo sumia entre as nuvens, o velho sábio se deitou novamente sob a sombra da árvore. Sorria. Sabia que a verdadeira transformação não é aquela que muda a forma, mas aquela que muda a mente. Nos dias seguintes, aquele mesmo corvo passou a ver o mundo com outra perspectiva. Ele ainda era ignorado pelas pessoas, sim. Ainda voava sozinho, também. Mas agora, cada árvore era um castelo, cada pedaço de pão jogado no chão era um banquete, e cada voo era uma declaração de independência. Outros pássaros o observavam. Um beija-flor o encarou certo dia e perguntou: Você sempre teve esse brilho nos olhos? O corvo respondeu: Não. O brilho só apareceu quando deixei de querer ser o reflexo de outro pássaro. O beija-flor riu, e saiu voando com um zumbido leve. Nem todos entenderiam, e o corvo sabia disso. Mas isso não importava mais. Enquanto isso, dentro do zoológico, o pavão permanecia em sua jaula dourada, sendo fotografado e elogiado. Mas toda vez que o portão do viveiro se abria, ele lançava os olhos ao céu, esperando, quem sabe, ver novamente aquele corvo. E toda vez que o via livre no alto, sentia algo que nem suas plumas sabiam explicar, saudade de um sonho não vivido. No lago, o cisne também havia mudado. Após a conversa com o corvo, passou a prestar atenção na serenidade do espelho d'água. Reparou que a ausência de cor em suas penas o tornava único, puro, símbolo de paz. E, em silêncio, parou de desejar ser colorido. O papagaio, por sua vez, aprendeu a valorizar o som da liberdade mais do que o som das palavras humanas. Um dia, recusou-se a repetir o que o dono mandava e voou pela primeira vez em muito tempo para fora da gaiola. Foi difícil, sim. Mas era necessário. Essa história, contada entre galhos e penas, é muito mais humana do que parece. Em algum momento, todos somos o corvo.
Todos já sentimos que os outros têm mais beleza, mais sorte, mais aplausos, mais motivos para sorrir. Mas talvez a beleza esteja em entender que ninguém tem tudo, e que toda a vida tem espinhos, mesmo que o jardim pareça florido. A felicidade, como o corvo aprendeu, não mora na troca de pele. Ela se esconde no olhar. Está em aceitar o que temos, não como um fardo, mas como um presente. Às vezes silencioso, às vezes imperfeito, mas ainda assim nosso. Se por acaso, amanhã, você cruzar com um corvo voando solitário no céu, lembre-se, talvez ele seja o mais feliz dos pássaros. Não porque tem tudo, mas porque, enfim, aprendeu a não querer tudo o que vê. E talvez, quem sabe, seja essa a liberdade que todos procuramos. Se essa história tocou você de alguma forma, compartilhe com alguém que vive se comparando e precisa lembrar: ser livre é reconhecer o valor do que já se tem.